Oi, gente! Eu sou o Cigano Igor, tudo bem com vocês? É, mais um super vídeo no canal, o canal que mais cresce, sucesso total. O nosso tema de hoje é: sofre com a sua ausência. Foi brincar com fogo e acabou se queimando de amor. Vou revelar para você as iniciais do nome, do sobrenome e também do apelido dessa pessoa que sofre com a sua ausência. Foi brincar com você, achou que não ia sentir sua falta, se arrepende, não está nada bem e vive essa dor aí nesse momento. Quero lembrar vocês da minha promoção, aonde eu, Cigano Igor, respondo 5 perguntinhas por um valor simbólico. Meu WhatsApp é o mais conhecido da internet, é o 2198-655-6776. Muita gente participando aí das promoções, tá? E você pode ser mais uma também pessoa a participar, tá bom? A resposta é dada no mesmo dia, via gravação de áudio ou gravação de vídeo pelo WhatsApp, ok? E fazemos e desfazemos também qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Vários vídeos aí, várias pessoas aí conseguindo seus objetivos através do nosso canal. Muita gente aí participando e atingindo seus objetivos, tá? Tem vários vídeos de relatos de cliente aí no site, ok? No nosso canal. E o meu site é o ciganoigor.com.br. Dicas de banho, orações e simpatias. Testados e aprovados. Quero mandar alô ao pessoal de Portugal, França, Venezuela, Argentina. Pessoal do Paraguai participando muito. Gratidão a todo mundo do Paraguai que está participando. Muita gratidão. E todo mundo do Brasil aí, tá? Que participa sempre. Bom, opção número 1 é a opção da mãe Iansã, pessoal. Opção número 2 é a mãe Iemanjá. Opção número 3 é a mãe Oxum. Faça a sua escolha, mentalize a opção que você mais sentir afinidade. Eu vou dar início para a nossa tiragem não ficar tão extensa, tá bom? Para você que escolheu a opção da mãe Iansã, mentaliza, mas mentaliza com calma, gente. Mentaliza com calma, com amor, que funciona para muita gente, tá bom? Sem pressa, mentaliza aí que você vai conseguir o seu objetivo, tá? Escolheram? Então vou dar início para você que escolheu a opção número 1 da mãe Iansã. Vamos ver quem é essa pessoa que sofre com a sua ausência, que quis brincar com você e hoje se arrepende. Vou fazer leitura para você que já foi casado ou casada, já morou junto com essa pessoa, tá? Mentaliza aí, por favor, e vamos dar início à nossa tiragem. Para você que escolheu a opção número 1 da mãe Iansã, Ás de Paus. Essa pessoa, tá? É uma pessoa que você teve um relacionamento, é uma pessoa que vocês se gostavam, muita gente aqui morava junto, foi marido, mulher, foi casado ou casada, ou namorou sério. Essa pessoa tem muita paixão por você, provavelmente sabe que você já ficou com alguém ou está ficando com alguém, e isso mexe muito com a cabeça dessa pessoa. Por quê? A maioria de vocês estão afastados desse ser humano. E essa pessoa hoje vibra um desejo muito forte de vir na sua direção ainda. É uma pessoa que sabe que vai ter que lutar para poder corrigir essa situação. Essa pessoa aqui entende que você é o ser humano que ele ou ela gosta, tá? E por isso ainda sente vontade de colocar uma aliança no seu dedo. Ou seja, sente vontade de ter uma reconciliação com você ainda. Essa pessoa vibra uma energia ainda de muito desejo sexual, mesmo com o distanciamento de vocês. Por quê? Muita gente aqui está afastada há bastante tempo. Outras pessoas, esse afastamento se iniciou agora, né? Mas independente da sua história, essa pessoa tem desejo por você. Se arrepende de ter brincado com você, se arrepende
de ter perdido você por uma certa imaturidade. Essa pessoa foi imatura ou imaturo e se arrepende por isso, tá? Então essa pessoa vai agir, essa pessoa não vai ficar parado mais como ficou esse tempo todo. Vai agir buscando essa reconciliação, vai agir buscando ainda um momento de felicidade com você. Essa pessoa quer te reencontrar, quer agir dessa forma. Tem por você amor, tem por você desejo e acredita muito que pode ter ainda uma plenitude com você. Essa pessoa acredita que se te procurar, você também vai querer essa reconciliação. Então, preste bem atenção no que está sendo falado para você. Para você que escolheu a opção da Mãe Iansã, a Mãe Iansã traz para você que você ainda vai ter um triunfo com essa pessoa. Se você que está vendo esse vídeo, você quer essa pessoa de volta na sua vida, essa pessoa vem e vocês podem sim reconstruir a história de vocês. Logicamente, para quem quer. Falo para você, essa pessoa volta querendo amizade, volta querendo amor. Por quê? Sofre com a sua ausência, tá? Essa pessoa não está nada bem. Se arrepende muito de ter se afastado de você. E vai se mexer a ponto de poder... Vai se mexer a ponto de poder resolver essa situação. Entendeu? Essa pessoa aqui acredita muito que se mexer agora, vai sim resolver a situação de vocês. Essa pessoa aqui, hoje, é uma pessoa que ainda vibra desejos, vibra vontade de estar com você. Quer ter um encontro íntimo, quer reviver momentos que vocês tinham. Essa pessoa vem sonhando com você, vem desejando estar com você. E por isso vai querer ainda te procurar ainda esse ano, tá? Querendo reconstruir a história de vocês. Vai te pedir desculpa, vai te pedir perdão, já planeja isso. Por quê? Hoje esse ser humano está com mais compreensão das coisas. Sabe o que quer, sabe o que deseja, tem arrependimento na mente dessa pessoa e essa pessoa não sabe que caminho seguir longe de você. Então essa pessoa vai buscar reestruturar a história de vocês, tentando sim apaziguar a vida dele ou a vida dela, que está de cabeça para baixo, tá? Essa pessoa se arrepende muito de ter se afastado de você. Tudo deu errado na vida dele ou na vida dela. Falo para você, essa pessoa vai te mandar uma mensagem querendo sim te agradar, vai sim falar para você o que quer e o que deseja, vai abrir o coração para você, buscando ter uma estabilidade e buscando resolver um afastamento, um possível bloqueio, uma possível falta de contato que vocês estão tendo. Muito porque hoje sofre com a sua ausência. A cabeça dessa pessoa fica a mil, pensando que você está fazendo várias coisas, pensando que você pode estar com alguém, entendeu? Então essa pessoa não quer mais ficar longe de você, não quer mais te perder. E essa pessoa vai lutar por isso, tá, gente? Essa pessoa vai sim querer essa aproximação. E aqui, gente, é algo que acontece com rapidez. Para você que já teve relacionamento com ele ou com ela. Essa pessoa hoje está totalmente em aflição. Uma pessoa que está se lamentando e está com uma energia de derrota, tá? Esse ser humano precisa de mudanças na vida e acredita que o melhor momento é esse, tá? Por isso vai te procurar. Não quer dizer que vocês vão voltar, vai depender de você que está vendo esse vídeo. Agora, para você que está conhecendo alguém ou já conhecia essa pessoa e essa pessoa brincou com você, essa pessoa está te enrolando, não toma uma atitude, essa pessoa está agindo devagar demais, essa pessoa está sofrendo aí com a sua ausência. Por quê? Por essa pessoa não tomar uma atitude, você acabou simplesmente se ausentando. Então essa pessoa agora vai se movimentar. Serve até para você que já teve uma amizade colorida, fica de vez em quando. Por fato de você ter se afastado, vai fazer essa pessoa se mexer. E até assumir um relacionamento com você, tá? Para você que quer novo amor. Então se você estava
de uma paquera com alguém, estava conhecendo alguém, essa pessoa não tomava uma decisão, o fato de você ter se afastado um pouquinho ou simplesmente esfriado também, vai fazer com que essa pessoa se movimente, demonstrando desejo, paixão e até te convidando para sair. Essa pessoa vem agora com foco diferente, vem com ambição e vem aí realmente te surpreendendo aí, tá? Essa pessoa vai te procurar com muita criatividade, querendo iniciar um relacionamento com você. Vai ofertar aí uma estabilidade, vai ofertar aí momentos bons para vocês. Eu vejo vocês entrando numa sintonia e realmente acabando esse afastamento aí momentâneo de vocês. Isso é para quem estava conhecendo ou já conhece e fica de vez em quando ou estava ficando, tá? Essa pessoa planeja agir de uma forma boa para você. Eu vejo esse ser humano aqui se aproximando com rapidez para você que escolheu a opção 1 da mãe Yansã. Vou revelar as possíveis 6 letras do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa que sofre com a sua ausência. Lembrando que se a letra não combinar, não quer dizer que não seja para você. Primeira letra do nome, sobrenome do apelido dessa pessoa, letra H. Segunda letra, a letra D. Terceira letra, a letra W. Quarta letra, a letra C. Quinta letra, a letra G. Sexta e última letra, a letra O. Do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa que sofre com a sua ausência porque foi brincar com você, né, meu querido? Você não aguenta a brincadeira, você não sabe brincar, você se afastou também, essa pessoa está doida ou doida. Coloque 3 vezes o número 7 e a palavra ativar. Ative a energia da mãe Yansã na sua vida. Salve, minha mãe Yansã. Epa, reuia. Se você gostou, participe da minha promoção onde eu respondo 5 perguntas por um valor simbólico. Meu WhatsApp, você já sabe, 2198-655-6776. A resposta é dada no mesmo dia, de 9 horas às 17 horas, de segunda a sábado, tá, pessoal? Resposta é essa por gravação de áudio ou gravação de vídeo, tá bom? E fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais, principalmente na área amorosa. Meu site é o ciganoigor.com.br. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal e deixe o seu like. Aqui não tem enrolação, tá, gente? Aqui é papum. Para você que escolheu a opção número 2 da mãe Iemanjá. Deixa eu beber água aqui, pessoal. Vamos lá. Para você que escolheu a opção 2 da mãe Iemanjá, essa pessoa sofre com a sua ausência. Vou ler para você que já teve relacionamento sério, tá? Com essa pessoa. Já foi casado ou casada, já foi noivo, noiva ou namorou sério. Bom, essa pessoa sofre com a sua ausência, sim. Essa pessoa é uma pessoa que hoje pensa em você com uma energia de medo, né? Essa pessoa aqui está com o coração apertado ou apertada, está arrependido ou arrependida. Esse bloqueio, porque vocês estão bloqueados, não estão se falando. Eu vejo aqui que esse ser humano aqui está triste e sentindo sem saída, tá? Essa pessoa aqui sabe que fez uma grande besteira na vida dele ou na vida dela, está sentindo a sua falta, está sentindo aí que realmente pode ter estragado tudo para sempre. Por isso esse ser humano vai se mexer. Por quê? Para que você não possa seguir sua vida adiante. Por isso, muitos de vocês que estão vendo esse vídeo não conseguem levar a vida adiante. Essa pessoa prende a sua energia, essa pessoa fica pensando em você e, com isso, prende os seus pensamentos nele ou nela também. Essa pessoa vai te mandar algum tipo de mensagem, te convidando para sair, te convidando para conversar. Por quê? Essa pessoa vai tentar resolver a história de vocês, tá? Essa pessoa carrega um arrependimento muito grande. Te largou, foi brincar com você, deu tudo errado, tudo virou.
nada está dando certo para essa pessoa. E essa pessoa vai te mandar mensagem ou vai te ligar te contando isso, tá? Querendo marcar aí uma oportunidade para vocês conversarem. Oportunidade essa que vai deixar você com muita alegria. Por quê? Querendo ou não, você tem sentimentos por essa pessoa e também vai ficar muito feliz que está tudo dando errado para essa pessoa aí que tentou brincar com você e se deu mal, né? A espiritualidade trazendo para você essa grande vitória, aonde essa pessoa vai demonstrar fraqueza. Então, quer dizer, esse ser humano vai demonstrar um arrependimento muito grande por ter se afastado de você, ok? Então, em poucos dias, você vai ser surpreendido ou surpreendida por essa pessoa, ok? Então, a espiritualidade, através da mãe Iemanjá, fala para você. Esse ser humano aqui é um ser humano hoje que vai te dar algum tipo de notícia que vai te deixar alegre. Essa pessoa vai comentar que está triste, está mal, está com remorso por alguma coisa que te fez, tá? Então, vai chegar essa notícia para você aí. Não tenha dúvidas. O As de Copas fala de uma possível reconciliação para vocês, de uma possível amizade voltando, e fala também que você vai ser abençoado ou abençoado com essa graça, ok? Então, a espiritualidade manda te dar esse recado que você vai sim ter o que você tanto quer. Por quê? A maioria de vocês vem querendo essa oportunidade, tá? Então essa pessoa vai te dar. A espiritualidade não brinca. Então isso chega para você em um período curto, tá? Pode aguardar que a espiritualidade vai te presentear. Muitos de vocês vão ter uma vitória que está sendo esperada há muito tempo. Uma vitória que vai fazer a diferença na sua vida. Por que eu falo isso? Porque o 4 de Paus fala muito claro que você vai ter uma grande vitória aonde você está esperando muito. Muito, muito, muito. É uma vitória que você está querendo, que vai te trazer estabilidade, vai te trazer momentos felizes. Ocasiões inesperadas vão fazer você ficar muito alegre. Por quê? Não só no amor, gente, mas alguma coisa inesperada vai te deixar muito feliz. Vai ser uma recompensa e uma alegria muito grande para você, tá? Que favorece a sua vida amorosa, como também favorece a sua vida financeira. Voltando para essa questão da pessoa, eu tinha que falar isso porque eu sigo com as entidades de mão, tá, gente? Voltando aqui para a tiragem, essa pessoa vai te surpreender. Vai te surpreender positivamente, falando que quer voltar para a sua vida e vai te arrepender também. Meu Deus, só um minutinho, gente, peraí. E vai te surpreender positivo também, porque essa pessoa vai demonstrar fraqueza. Vai demonstrar que depois que largou você, a vida desandou. E isso vai te deixar muito feliz. E o 3 de Paus fala de muita comunicação entre vocês. Fala de uma renovação, uma possível viagem que essa pessoa vai fazer ou você vai fazer para poder encontrar essa pessoa. Fato é que a sua situação vai ser resolvida. Só não fique falando para os outros da sua vida, tá? Você está entrando num período de oportunidade de crescimento e o momento de você colher tudo que você plantou, tá? E mais uma vez, a mãe já fala, alguma coisa que você está planejando se concretizando, tá? Num período curto de tempo. Para você que está casado, estava casada ou casado, ou namorou sério essa pessoa, ou foi noivo ou foi noiva, tá? Essa pessoa que está na sua vida e volta. Você não precisa aceitar essa pessoa, tá? Estou te comunicando que essa pessoa vem aqui nos seus pés implorando o seu perdão, tá? É o que a mãe Iemanjá manda te dizer. Para você que está conhecendo alguém ou já conhece, ou já ficou com essa pessoa, nada sério. Essa pessoa sofre com a sua ausência, brincou com você. Deu tudo errado para essa pessoa também, tá? Essa pessoa aqui vai te surpreender. Essa pessoa aqui é um ser humano que hoje
pensa em você com desejo, com vontade, tá? Sabe que está demorando muito para tomar uma certa atitude ou para tomar uma decisão. Então a mãe já fala que essa pessoa estava bloqueada ou bloqueada por causa de alguma situação que passou, não tem nada a ver com você. E por você ter se ausentado, ter realmente dado um certo desprezo para essa pessoa, ou furado um encontro, alguma coisa assim, essa pessoa vai te fazer um convite, vai se movimentar. Essa pessoa agora vai mostrar para você que não vai ser mais lento ou lenta, tá? Vai mudar. Por quê? Porque essa pessoa tem desejo por você. Essa pessoa tem uma atração forte por você. E vai se movimentar querendo realmente mudar a situação de vocês. Por quê? Porque essa pessoa sem você se sente abandonado ou abandonada, tá? E aí, depois que essa pessoa te procurar, total possibilidade de vocês iniciarem uma relação aí. Uma nova amizade, ou uma amizade colorida, um relacionamento mais sério. Quatro de paus fala de estabilidade, de momentos felizes para você. Fala que você vai ter essa amizade e essa amizade vai para outro nível, tá? Se for um triângulo, um quarteto, essa situação aqui vai avançar. Essa pessoa quer algo mais sério com você. Vem sucesso e estabilidade para vocês aí, vem uma renovação na sua vida. Essa pessoa sentando e conversando com você e dando início a algo que planeja, de relacionamento, tá? Você que quer um novo amor, você vai viver esse novo amor aí. É o que a mãe Iemanjá manda te dizer. Coloque 3 vezes o número 7 a palavra ativar. Ative a energia da mãe Iemanjá na sua vida. Vamos ver as 6 letras do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Lembrando, caso não combine com a sua realidade, não quer dizer que a tiragem completa não seja para você, mesmo que as letras não combinem. Primeira letra do nome, sobrenome do apelido dessa pessoa. A letra X. Segunda letra, a letra V. Terceira letra, temos a letra A. Quarta letra, temos a letra E. Quinta letra, a letra Z. Sexta e última letra de hoje, a letra N. Do nome, sobrenome ou do apelido da pessoa que sofre com a sua ausência. Adoiá, mãe Iemanjá. Se você gostou, se inscreva no canal, compartilhe esse vídeo e deixe o seu like. Seu like é muito importante. Vamos lá agora para você que escolheu a deusa do amor, a mãe Oxum. Coloque 3 vezes o número 5, a palavra ativar. Ative a energia da mãe Oxum na sua vida. Mas não esqueça de participar da minha promoção, aonde eu respondo 5 perguntinhas por um valor simbólico. Meu WhatsApp é o 2198-655-6776. Resposta é dada no mesmo dia, tá, pessoal? De 9 horas às 17 horas. Eu sou o Cigano Igor. Fazemos e desfazemos qualquer tipo de trabalhos espirituais. Para você que escolheu a mãe Oxum, coloque 3 vezes o número 5 e a palavra ativar. Sofre com a sua ausência. Foi brincar com fogo e acabou se queimando. Vou ler para você que já foi casada ou casado, já morou junto, já foi noivo ou noiva, já namorou sério essa pessoa. Esse ser humano que está sofrendo com a sua ausência, o 4 de copas fala que é uma pessoa que está com possível depressão, não desapega do passado, não te esquece de jeito nenhum. Sabe que você pode estar com ressentimento dele ou dela e essa pessoa tem muito arrependimento por algo que te fez. Quer resgatar o plano familiar que vocês tinham ou a família que vocês tinham, tá? Essa pessoa aqui quer uma reconciliação com você, acreditando muito numa nova oportunidade, uma segunda chance. O 9 de ouros fala que essa pessoa acredita que é um momento favorável para poder vir atrás de você. Por quê? Não aguenta levar a vida que está levando. Essa pessoa aqui se arrepende amargamente de ter te traído. Traído não só com uma outra pessoa, tá, gente? Traído também pode ser numa outra situação qualquer. Mentiu para você? É uma traição. Adapte o seu caso. Te traído, essa pessoa aqui se arrepende por ter feito isso. Vai querer corrigir isso, não aguenta mais ficar afastado ou afastada. Essa pessoa acredita que você também ainda possa ter sentimentos por ele ou por ela, vai vir na sua direção, não vai desistir enquanto não sentar com você e conversar. 2 de copas fala que essa pessoa vai buscar ter uma reconciliação com você.
Se a pessoa pretende equilibrar as coisas, pretende voltar a ter amizade com você para que dessa amizade vocês possam reiniciar um relacionamento com estabilidade, numa estrutura real, aonde essa pessoa pretende ser honesto ou honesta com você. Se arrepende muito, muito, muito de tudo que fez. Tem muita paixão e acredita muito no reviravolta dessa situação. Ou seja, a mãe Oxum fala, Deus do amor fala, se você está bloqueado ou bloqueado ou afastado, a situação parece que não tem jeito, vai haver um reviravolta que essa situação vai melhorar. Essa pessoa vem nos seus pés, tá? Para você que está conhecendo alguém ou já conhece, mas nunca teve relacionamento sério, você pode até ter ficado. Essa pessoa sofre com a sua ausência, tá? Essa pessoa aqui entende que hoje, se arrepende por não ter agido com mais rapidez, por não ter investido em você. E essa pessoa aqui está chorando pelo leite derramado. Gostaria de ter mais uma oportunidade com você? Ou quer realmente ter essa oportunidade para quem nunca teve? E para quem já teve, essa pessoa gostaria de ter. Quer vir na sua direção? Acredita que é o melhor momento para isso, tá? A sua ausência está doendo demais. Para quem é triângulo, quarteto ou quinteto, essa pessoa quer voltar a ter o que tinha com você e muito mais. Essa pessoa gosta de você, vai tomar uma decisão e essa pessoa quer concluir isso, tá? Eu vejo um crescimento amoroso entre vocês. Essa pessoa sente muito a sua ausência, vai tomar uma decisão porque você se ausentou. Isso é para quem era um triângulo, um quarteto ou um quinteto. Para quem não é triângulo, quarteto ou quinteto, estava conhecendo alguém, tá? Essa pessoa vai arriscar viver um relacionamento com você. Essa pessoa estava com dúvidas, por isso que se afastou. E agora que você se afastou, você está forçando essa pessoa a tomar uma iniciativa. E esse ser humano vai tomar, tá? Muito porque gosta de você e quer você na vida dele ou na vida dela. Então essa pessoa que estava te enrolando, estava devagar demais, vai tomar uma posição. O 9 de paus fala que essa pessoa acredita muito também na possibilidade de você aceitar ele ou ela e vocês vão se iniciar um relacionamento aí em curto período. Relacionamento esse que de amizade vira amor, de amor vai virar algo mais concreto, tá? Possibilidade de morar junto, de casar, de ser noivo, noiva, com estabilidade, com segurança. É uma pessoa que planeja muito antes de agir e agora sabe o que quer. Então essa pessoa aqui vai te conhecer melhor, vai se dedicar a você, vai lutar para conquistar você, acreditando que vai ter bons resultados. Essa pessoa aqui vai te surpreender. É o que a mãe Oxum manda te dizer. Vamos ver as 6 letras do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa? Eu sou o Cigano Igor, sem enrolação, direto ao ponto. Vou revelar para você as 6 letras do nome, do sobrenome ou do apelido dessa pessoa. Mas você já sabe, né? Compartilha, se inscreva no canal e deixe o seu like. Primeira letra do nome, sobrenome do apelido desse ser humano. Temos a letra I. Segunda letra, a letra K. Terceira letra, a letra R. Quarta letra, temos a letra F. Quinta letra, a letra Q. Sexta e última letra de hoje, a letra J, do nome, do sobrenome ou do apelido desse ser humano. Eu desejo que todo o povo cigano abençoe a sua vida, abra os seus caminhos, traga prosperidade amorosa e financeira e saúde. Lembre-se, gente, à medida que você ajuda alguém, você é ajudado. Trate o seu semelhante como se fosse você. E você vai agradar a Deus, os orixás, vai agradar Papai do Céu, Jesus Cristo, não importa o nome. Você vai agradar a todo mundo, tá? Inclusive os orixás. Um beijo do Cigano Igor. Gratidão a todos.